Matheus Ferraz. Para Diego Souza, girou em cima da marcação, dividiu com o Gum. Aí o Diego Souza tenta chegar, escapou da marcação, saiu o Cavalieri! Gol do Sport! Diego Souza! Um belo gol, que arrancada do Diego Souza! Na força, na habilidade, em altíssima velocidade, foi comemorar junto ao torcedor rubro-negro. Diego Souza bota o Sport em vantagem de novo. Olha o giro dele. No meio de campo ganhou do Henrique, depois do Gum. O Giovani tentou chegar, não conseguiu tirar a bola do Diego Souza, que ajeitou na saída do Cavalieri e bateu cruzado pro fundo do gol. 2-1 Sport, Ricardo Rocha.